Pessoal, a gente veio aqui, pessoal, no local que os escorpiões perseguiram a gente. Vocês lembram, né? Os escorpiões começaram a seguir a gente. Os escorpiões gigantes, mutantes. E aí, o que é que acontece? Marina, Lucas e eu, a gente se escondeu. O papai acabou. Como foi? Conta aí, Joab. Eu não gostei de lembrar. Foi um susto. Vocês viram, né? O que eu passei dentro do mato, lutando contra os escorpiões. A minha sorte é que eu tinha aqui, ó, a minha arma de veneno aqui que eu joguei neles. E um gigante que apareceu. Pois é. Gigante. E mesmo assim, tu não conseguiu eliminar todos, não, né? Todos não, faltou alguns. Pois é, tu conseguiu eliminar uns dois, foi isso? Foi. Conta dois, aí pro pessoal. Foi isso mesmo, pessoal, que aconteceu. Joab se perdeu da gente. A gente saiu correndo, acabou virando um dia, passou dois dias. E aí, Joab encontrou esse borrifador pra conseguir eliminar os escorpiões, mas só conseguiu dois. Então hoje a gente decidiu vir aqui enfrentar esses escorpiões. A gente trouxe, ó, o bicho cheio. Tá cheio. E vamos lá. E aí, Marina, tu vai mesmo enfrentar esses escorpiões gigantes, mutantes, hein? Vou. Tu é corajosa mesmo? Sou corajosa até pra ir sozinha. Muito bem. Lucas, tu vai enfrentar... Tem não? Nem o gigante. É, olha, tem que ter cuidado. Lucas, você vai enfrentar o escorpião? Escorpião gigante. Ele é um pirata. Escorpião gigante eu tenho medo, mas médio e pequeno eu não tenho medo. Mas, Marina, os que estão aparecendo aqui são gigantes. Vamos lá, vamos descendo e vamos mostrar o pessoal. Pessoal, fiquem aí com a gente. Pessoal, deixe like pra gente, compartilhe esse vídeo. Porque hoje nós vamos enfrentar os escorpiões. Eliminar eles. A gente tem que ter força e não fraqueza. Isso mesmo, vamos lá, pessoal. Olha tu viu? Ei, sabe qual é a minha maior preocupação, pessoal, aqui? Minha maior preocupação é de ter outros bichos mutantes, gigantes. E o tamanho daquele passarinho? Vocês viram, pessoal? Enorme. Não é de passarinho, não. Aquilo é urubu, minha gente. É um urubu, é? Ali, ó, pra aqui. É porque aqui parece que os bichos que aqui é tudo gigante, velho. Verdade, pessoal. É, mas tá bom a gente ter cuidado, viu? Ô, Lucas, olha onde Lucas tá. Lucas, sai escorpião aí do mato, Lucas. Rapaz, tem cuidado. Vé, tem que andar aqui perto de mamãe e papai. Vamos andar todo mundo junto pra dessa vez a gente não se perder e não acontecer nada. Por enquanto até agora não apareceu nada, viu? Vamos fazer o seguinte, vamos procurando pelos cantinhos. Não, aonde tem mais mato, a gente precisa procurar. Escorpião, eu amo mato. Verdade. Pera aí, a gente tem que se proteger atrás do papai. Vamos. Fiquem atrás do papai, a gente vai se proteger atrás do papai. Cuidado, amor. Vai. A porta aberta ali, ó. Vai. Cuidado, amor! Por quê? Não vai entrando assim, não. Tu já vai entrando dentro dessa... É porque tu vai entrando dentro dessa moita, assim. É perigoso. É porque eu tenho que falar ligeiro, senão tu não percebe e entra com tudo. Vou ter cuidado. Vai. Vão olhando. Cuidado, pode ter abelha gigante, aranha gigante por aqui também. Olha só, o quê? Meu amor. O quê? Olha. O quê? Um galpão aqui abandonado. Um galpão abandonado, pessoal. Olha só. Será que é aqui que eles se escondem? Será? Será que aqui é a moita deles? Olha, pessoal, um galpão abandonado. Vamos, pessoal, vamos procurar. Ei, amor, tu vai ter coragem de entrar, amor, aqui. Tu vai ter coragem de entrar aqui. Mas a gente tem que procurar em qualquer lugar. Agora a gente tem que achar onde é o ninho. Porque, ó, se existe a mãe, tem os filhotes. Verdade. Viu? Marina e Lucas. Chega. Cuidado, Marina e Lucas. Cuidado. E ele está... Uma lagartixa. Viu? Vocês viram, pessoal? Pessoal, vocês viram o tamanho dessa lagartixa que apareceu gigante? Ali, ó, outra. Tá vendo, pessoal? Aqui tá cheio de bicho mutante. Não chega perto, não. Olha o tamanho, pessoal, dela. Ô, mãe, pode ter bicho ali, olha.
Pode ter em qualquer lugar. É melhor sair, melhor sair. Ó, oh, tá vendo esse negócio? Parece caixa de abelha. Caixa de abelha, não parece? Parece mesmo. E se for, é gigante. Mas vamos olhar, tá ali na frente pra qualquer coisa. Vamos, vamos, vamos. Vem, Lucas, vem, Lucas. Lucas. Não mexe não, Lucas, que pode ter bicho grande. Vá pertinho do papai da Marina. Ei, Marina. Que foi? Que foi? Que susto, Marina. Vamos, vamos. Vamos. O que é isso? Mas já ia pedindo a Deus proteção, né? É mesmo, verdade. Vamos. Vai, Marina, vamos. Vai, vai, Marina. Mas quem tem medo é, é vampiro, amor. Tá procurando um vampiro, é? Eu... Não, tá bom, escorpião também tem. Silêncio, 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 silêncio. Ó, um barulho estranho. Tá estranho. Pessoal, eu vou ficar aqui. Não vou olhar não, perto não. Gente do céu. Vem, mamor, amor. Vocês, inventa de ir pra lá. É melhor não, vamos sair daqui, vamos sair daqui. Vamos sair daqui, vamos sair daqui. Eu não tô gostando daqui não, vamos sair. Não, pessoal, é melhor sair daqui, pessoal. Posso dizer que aqui seja a toca, o ninho deles. É melhor a gente ir procurando por aqui, os pequenos. Eu vou levar a cruz. Mas isso é pra vampiro, Marina. Oxe, bora, bora, bora. Vamos lá, vamos lá. Vamos, vai. Procurando todo canto. Todo canto. Com cuidado e atenção. Cadê Lucas? Oi, Laki. Minha gente, Lucas faz um susto à pessoa. Lucas, vai pertinho do teu pai, de Marina. Pertinho. O que foi? Vai. Nada se cura. Nada. Tu lembra que da outra vez tinha um monte por ali, ó? Vocês lembram, pessoal, que tinha muita ali, ó? Lucas jogou até pedra neles. Vamos. Nessa moita também, ó. Essa moitinha aqui tem que ter cuidado. É, vamos lá, vamos lá. O que, Marina? Gente, olha. Cuidado, não chega perto, não. Não, mas essa é pequena, pessoal. É uma aranha. Ela é... Não, Lucas. Pode não, ela Lucas. É pequena o quê? Ela é grande. Ela é colorida. É ela tá... Ela tá... Kisha, não mexe, não. Gente! O que foi, Marina? Pode ter escorpião, saia daí. Vamos sair. Vamos sair, vamos sair. Vamos continuar procurando, pessoal. Vamos continuar procurando. Olha o tamanho daquela lagartixa, pessoal. Tá vendo que só tem bicho grande aqui? Vamos ver de perto, amor. Vamos ver de perto, vamos ver de perto. Parece um jacaré. Gente, olha ela subindo, ela subindo. Deixa eu correr pra ver se... Olha o tamanho, pessoal. Olha o tamanho, pessoal, dela. Enorme, enorme. Fugiu, fugiu. Não, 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 melhor não, melhor não. Vamos lá. Pessoal, até agora nada, pessoal. Caramba, olha o tamanho dela ali, irmão. Apareceu um, olha. Vai, amor, vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, isso. Como é isso? Gente, como ela é forte, ela é muito forte. Não faz isso. Abaixa, abaixa, abaixa. Cuidado, ela é muito forte. Mas ele não vai aguentar esse veneno, não. Não, Lucas, Lucas, cai pra cima. Não pode, não, Lucas. Isso, conseguimos, conseguimos. Deu trabalho, agora vamos procurar em outro canto. Outra ali, outra ali, outra ali. Vai, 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 vai. Vai, vai, Marina e Lucas, joga pedra. Sai de perto, Lucas. Sai de perto. Pronto, pronto, ele caiu, ele caiu. Caiu. Aí, amor, dois já, hein? Dois, dois e todos. Será grandes que tem mais? Será que tem mais? Vamos procurar, vamos procurar. Chama Lucas, Marina. Pegamos mais um agora. Vamos, dois, né? Já é gigante. Dois, gigante. Vamos continuar procurando mais. Vamos procurar. Hoje e ele tava mesmo aqui. Hoje eu só saio daqui. E a gente encontra todos os escorpiões. Quando a gente
eliminar cada um deles. Isso, Lucas, não gasta o produto, não. Ó, Lucas, se não gasta o produto. Então vamos procurar. Marina. Vamos, Lucas, vamos lá. Vamos lá. Muito naqueles matos ali, amor. Verdade, pessoal, tem um mato ali na frente que da outra vez que Joab saiu caçando. Caçando, ele se perdeu, né? Depois virou caçador, enfim. Procurando a gente. Aí, por ali naquele caminho, ele encontrou vários. Então a gente tá indo lá. Agora a gente já eliminou dois, pessoal. A gente merece muito like, viu? Vamos lá, vamos, vamos. Bora. Vai, Lucas! Gente, corre, vamos procurar um abrigo. A nossa munição acabou. Acabou, amor. Vamos, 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 vamos. Vamos ali pro campo, vamos. Vamos, vamos. Olha, meu Deus, tem um aqui, ó. Vai, foge pro campo. Tá fechado. Ai, caramba. Tá fechado. E agora? Que foi, Marina? Que foi, Marina? Hã? Que foi, Marina? Oi, foi um gigante! Hã? Meu Deus do céu! Meu Deus, ele é gigante! E agora, o que a gente vai fazer? Olha o tamanho daquele bicho! Ele é enorme! A gente tá sem saída! E agora, pessoal, a gente não tem saída mais! A gente tá sem saída! E agora? Olha o tamanho daquele bicho! Ele é enorme!